Olá, gente! Tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos aí a mais um episódio de Sanrio aqui no canal. E nós fizemos aqui, ó, essa geleia aqui. Eu coloquei tudo aqui, acho que foi no episódio anterior. Esse negócio aqui de fazer geleia, né? Acho que, eu não sei como que se chama isso, Jamaica, né? Em inglês, eu botei, tem outras aqui fazendo aqui, tem várias geleias aqui. E elas custam um dinheirinho bom. Essa daqui, ó, essa de tomate. Essa geleia de tomate, ela dá 55%, 55 de combate XP e 33 de XP, né, de farm. Essa aqui também é a mesma coisa. Não, essa aqui é de faz, ela dá XP de 55 de XP de fazenda e 55 de XP de exploração, mas olha o preço ali para vender. Né? Dá para vender com preço muito bom. Eu fiz com ela mais com esses objetivos de vender do que de usar os XPs em si, né? Olha essa daqui, gente. Essa de tomate. Olha o preço dessa geleia de tomate, 787, né? Esse aqui de laranja, ela dá XP de exploração, tá? E olha lá, 303 para vender. Essa daqui é de strawberry, é de morango, dá 384, dá 77 de XP aí, de combate. Essa geleia, ela é boa para você upar. Se você vê que chegou um momento do jogo, né, que você tá pegando XP devagar, né, começou a ficar lento, aí você começa a fazer essa geleia aí e comer elas para poder elas te dar XP, tá bom? Mas eu tô fazendo aqui pra venda, porque a gente precisa de dinheiro, né? A gente precisa de fazer dinheiro nesse jogo. Então eu coloquei as coisas tudinho pra cá, ó. Tem mais uma pronta aqui. Eu coloquei as coisas aqui pra cá. Aqui nós temos a nossa panela, tá aqui. Eu botei aqui dentro da casa. Aqui é o negócio onde a gente faz farinha, né? Macarrão, entre outras coisas. Também eu coloquei aqui pra dentro. E agora eu não tô usando. Eita, peraí, deixa eu entrar de volta aqui. Aí eu saí, não era pra ter saído. Tá, vamos colocar aqui essas coisas pra cá, né? Ok. Onde é que tem um baú aqui, se eu não me engano, que tem uns peixes dentro. Ok. Ah, eu encontrei esse brinquedo perdido aqui, que tá bem escrito ali. Não sei de quem é, acho que eu tenho que entregar pra alguém. Tá, vamos botar essa geleia pra cá. Achei também o capacete de minerador de algum NPC que eu tenho que entregar. Ele fica lá na mina. Tá, lá na mina ele. Deixa eu botar essas coisas pra cá. Tem uns cobre pra gente fazer. Negócio aqui pra gente guardar. A gente tem que entregar para a Ronza no quartel da morte. Tem outras missões aqui pra gente fazer, né? E tem algumas aqui pra gente entregar. Ok. Opa, tá chovendo. E isso é muito bom. Tem essa mesa aqui também de alquimia, que eu acho que eu fiz no episódio anterior. Essa mesa de alquimia. Aqui a gente podemos fazer mana. Poção de vida, poção de ataque, poção de velocidade, poção de defesa, poção de ataque avançada. Olha a poção de defesa avançada. Olha, mas isso aqui vai umas coisas assim, mãos, né? Umas folhas aqui que eu não sei onde que consegue. Essas daqui são bem fáceis de fazer, até batata, pipoca, pimenta, tomate e isso aqui em português é alface, né? E alface. Essas aqui são muito fáceis. Essa daqui vai ser um pouco mais difícil pegar, porque pegar um, como é que fala? Um raio, né? Na botilha, tem um raio na botilha e já vai ser mais difícil, né? De conseguir um raio na botilha. Não sei como é que a gente consegue isso, tá? Então, isso aqui eu ganhei aí em uma missão. Vamos, eita, deu uma travada o meu jogo. Opa, voltou, voltou. Ok, tá. Vamos guardar aqui algumas coisas. Você vem pra cá. Aqui que a gente vai fazer, isso aqui que vai para lá. Boa. Deixa eu dar uma organizada. Não! Não era bem isso que eu queria fazer, não. Aqui, é para cá que passa. Ok. Ó, eu vou fazer esse ouro aqui, que eu tô precisando de uma barra de ouro para fazer alguma coisa que eu não lembro o que é. Pedra, vou trazer para cá. Tá bom. Isso aqui a gente vai colocar. É um pelo. A gente tava na mina lá, me explorando, tinha uma criatura diferente. E ela dropou esse pelo aqui, tá? Vou botar aqui. Nós temos essa poção de velocidade, tá? Eu quero fazer aqui essa barra de ouro, que eu preciso de uma barra de ouro, tá? Deixa eu aproveitar também, pega isso aqui. Você
ser. A gente vai precisar de madeira, né? A gente tá precisando de madeira, hein? A gente tá precisando de madeira. Eu plantei madeira também em algum episódio aí. Não lembro qual. Eu vou fazer essa barra de ouro aqui que a gente tá precisando. Vamos fazer essas de cobre e vamos fazer as de ferro também. Pra deixar pronto, eu tô precisando pegar mirtilbar. A gente tem que explorar bastante a mina. Talvez a gente explore nesse episódio a mina. A gente vai precisar e muito. Tá, você vai para lá. Ok, isso aqui pra gente entregar na missão. São coisas pra gente entregar em missões. Ah, você vem para cá. Muito bem. Ok, que aqui para baixo. Tá chovendo. Oh, maravilhoso, porque aí a gente não vai precisar, né, molhar, né? Isso é muito bom. E nós temos aqui nossa casa de abelhas, né? Com algumas flores plantadas aqui do lado. Ok, vamos entregar aqui. Eu acho que a bonequinha é dela, da Emma. Dinossaurozinho que a gente encontrou. Eu vou pegar dinheiro, porque a gente tá precisando de dinheiro. Temos outra missão aqui. Esse aqui é o capacete de mineração. É dele. Tá? Ok. Vou pegar dinheiro também, porque é o que a gente tá precisando. Ok. Aí falta entregar pro rei. Eita, o que aconteceu? Bom dia, dia bom, Baianinha. Eu tava procurando por você. Por mim? Por quê? Sua briga contra os monstros. Quer dizer, as suas brigas, né, que a gente tá brigando com os monstros aí nas florestas, tá deixando o Sunhaven mais, né, safe. Como é que eu falo a palavra safe? Segura, né? Eu não esperava que um fazendeiro fosse tão competente em briga. É por isso que eu quero falar com você, tá? Ok, né? Valeu, obrigada aí. Mas eu sou competente mesmo. Ela me deu missão aqui que eu tenho que lutar contra 15 Pickles Launch. Não sei o que que é isso. Ok, né? Vou passar aqui rápido. Tá bom, então. Ok. Falar nisso, eu tenho que uma missão aqui em cima com ela. Vamos lá. Ok, chegamos aqui. Vamos aqui falar com a Aronza. Tá, vamos lá. Na verdade, a gente vai aqui falar com o dragão, né? Ok, vamos subir aqui. Olha que lindo. Lindo. Ele tá falando que o cristal que eu peguei, se você não assistiu o episódio anterior, eu recomendo que você assista a playlist aí de Sunhive, tá? Na descrição do vídeo tem a playlist de Sunhive e entre outras séries que tá rolando no canal e outras séries que que a gente fez aqui no canal, tá bom? Ok. E tem tá falando aqui que esse cristal que eu coletei vai servir para ele fazer uma proteção pro. Ok, gente, o OBS travou tudo, como vocês viram. E a única coisa que aconteceu aqui é que o Hélio viajou por 2 dias, já tem um dia já, né? E ele deixou o Sunhive aí na nossa responsabilidade, tá? Eu fiz umas barrinhas de ouro aqui, coletei o um negócio lá. Teve outras coisas que foi gravada e, né, que não foi gravada, achei, né, por causa do OBS que travou. Aí eu tive que fechar o jogo e aí. Já, eu cheguei aqui, já tava muito tarde, e aí eu dormi. Pronto, foi isso que aconteceu, basicamente. Vamos aqui, eu acho que a gente vai ter que fazer a criação de animal. Isso mesmo. Opa! Olha! Não! What the hell? Que é isso, gente? Na minha fazenda! Isso é minério? Ai, meu Deus! Isso é minério? É cobre? É cobre, galera! É cobre! Galera, apareceu um boss! Vamos lá falar com ele! Cacilde! Ai, não me mata, por favor, seu! Quem é você? Não, meu Deus do céu, não me mate! Não é muito falador, hein? Não, ele não é. Ele não fala, né? Só tá tremendo tudo. Você poderia deixar minha fazenda? Não vai. Não? Não vai deixar a minha fazenda? Ah, vamos conversar aí. Vamos entrar em um acordo. Deixa aí minha fazendinha em paz. Antes de você jogar bastante minério, tá? Os monstros não parece que ele estará indo a lugar algum em breve. É melhor eu agir rápido antes que ele continue bagunçando a minha fazenda. Acho que conheço algumas pessoas que poderiam me ajudar. Ah, é? Vamos tentar aí, mas. Vamos aqui ver o que que acontece. A gente, né? Gente, olha quanto de vida ele tem! Gente, é muita vida.
É muita vida! Com quem que eu vou falar pra ajudar a gente a matar esse bicho? Olha, olha só! Eita, que minério! Tem até minério de ouro! Opa! Gente! Cuidado! Meu Deus, minha fazenda tá toda coisa! Meu Deus do céu! Opa! Upamos! Pimenta! Gente, a gente vai ter que dar uma limpadinha dessa faceta. Temos carta. Meu Deus do céu, o que aconteceu aqui? É pra isso. É bom porque a gente vai poder upar aí. Opa! Gente, vou ter que limpar isso aqui, hein? Vamos dar uma limpeza aqui, aí depois a gente vai ter que ir atrás. Meu Deus, encheu minha fazenda. O bom é que a gente vai poder pegar uns ourinhos aqui, né, gente? Umas barras de ouro. É ouro? Não tá, não dropou nada. Aí, dropou. Ourinho, gente. Ourinho é muito bom. Então, vamos dar uma limpadinha aqui. Ah, vamos. Tá, ok. Falei com todo mundo pra gente tentar derrotar o monstro de pedra que tá lá na nossa fazenda. Vamos lá ver o que que aconteceu, porque eu falei com todo mundo já. Vamos, será que a gente consegue derrotar ele hoje? I don't know. Vamos ver se a gente consegue, né? Assim eu espero. Porque eu falei, fiz a missão e falei pra todo mundo aí. Eu fiz rapidinho, porque senão ia demorar muito. Opa, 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 eles já estão aqui. Batendo. Tá, vamos aqui, nós. Eita, todo mundo batendo aí vai ajudar, né? A outra tá picaretando. Eita, a outra tá picaretando. Caraca, ele tá dando 40, ela tá dando 20 pra picareta. Isso vai demorar, gente. Meu Deus do céu, isso vai demorar muito. Vem com a minha picareta. Olha, eu tô picaretando ele. Espada, dá bem pouco. Caraca, deu um crítico ali com a picareta. Tem que dar um pouco mais. Vixe, mas deveria ter mais gente aí, hein? Pra ajudar aqui. Caraca, gente, isso vai demorar muito. Ó, tá, eu vou bater aqui depois eu volto. Meu Deus, vai demorar demais, galera. E olha, tá dropando coisa aqui, ó. Isso é bom. A outra tá picaretando ali. Tá saindo. Isso, que eu vou picaretar um pouquinho também pra ver se sai ouro. Né? Tem que sair ouro.
Mas dá pra deixar eles batendo aqui, depois eu vou batendo, vou fazendo outras coisas dentro do jogo, né? E depois a gente volta aqui e bate um pouquinho, deixa eles fazendo esse serviço aí. Tá certo, gente. Meu Deus, tem que ter mais NPC aqui ajudando, na moral. Tem que ter mais NPC. Tá, deixa eles aí batendo, porque isso vai demorar muito, muito, muito. Depois eu vou lá e dou uma ajudinha pra eles também, okay. Quando eu vou lá. Deixa eu guardar algumas coisas aqui. Opa, tem uns... Ah, isso aqui tá pronto. Aí eu quero fazer... Opa, cadê? Acho que é aqui. Isso aqui que eu quero fazer, ó. Não, isso aqui, ó. Eu preciso de safira. Ok. Safirinha, nha. Pronto, agora a gente vai fazer a mesa de joia. Vamos fazer uma. Muito bem, gente. Vocês vão pra lá, vocês vão pra lá, vão pra lá. Ó, tem que dar o remédio do médico. Beautiful. Eita, já ficou pronto assim, muito rápido. Meu Deus do céu. Ok, vamos pegar. Vamos colocar a... Deixa eu botar esse negócio aqui pra cima. Ok, vamos colocar ela aqui por enquanto. Depois a gente vê. Pode ser aqui assim, ó. Pronto, depois a gente vê aí. Vamos poder fazer uns anelzinhos. Um colar. Olha, rubi e 5 de ouro. Ele vai dar mais 15 de vida. Esse daqui vai dar mais 20 de mana. Esse aqui vai dar ataque, velocidade de ataque, ok, e esquiva, e chance de esquiva. Isso é bom pra guerreiro, né? Opa, isso aqui legal, e olha o preço pra vender isso, galerinha, dá pra gente fazer uns em vender. Porque, mas isso aqui vai, Sunit Bar, nem sei. Sunit Bar, representa, ele dá mais 7 de spell, de, como é que fala, gente, spell. Feitiço, eu não sei, não lembro como é que fala spell em português não, gente. Tá, aqui isso aqui é bom pra mago, né? É bom pra mago, ok. Esse aqui também é bom pra mago, ele precisa de adamantium. Esse também aqui é bom, ele só precisa de ferro e ouro, ok. E aqui é a mesa de alquimia, que eu já mostrei pra vocês. A gente vai ter que pegar umas folhas dessa aqui, ó, uns cogumelo e tomate. Vendendo? Vamos ver aqui como é que o pessoal tá aqui. Isso aqui é coisa aqui pra gente coletar. Ok, vamos bater um pouquinho também. Na verdade, eu vou aqui no fogo. Vamos aqui no fogo. O terço. Isso aqui não dá efeito nele, tá? Ok, todo mundo aqui. A outro boss que tava aqui, gente, eu tinha que ter que falar também com os outros NPCs pra gente derrotar ela, aquela que pulava a corda. E eu perdi a chance, ela foi embora, eu espero que ela volte. Pra gente fazer isso. Ah, o Wild, né? Ah, foi a primeira. Esse aqui é o Crust. Esse é o Crust. Tá, deixa eles batendo aí, depois a gente vem aqui e volta, dá mais uma batidinha nele, né? Mas galera, eu acho que eu vou me despedir de vocês por aqui, porque o episódio já está gigantesco. Pois é, o episódio já está gigantesco. Eu acho que eu vou ficar batendo um pouco nele aqui. Quando eu estiver perto de morrer, aí eu gravo para mostrar para vocês, né? Olha o tanto de vida que esse bicho tem, gente. Não chegou nem na metade da vida dele ainda. Isso vai demorar que só. Isso vai demorar muito, galerinha. Mas é isso aí, meus queridos. Se você chegou até aqui, não esqueça de deixar aquele likezão. Pra ajudar, compartilha se puder nas redes sociais de vocês, tá? Comenta, deixa um oi, deixa uma receita de bolo, uma receita de qualquer coisa aí, deixa um emoji. Mas comenta que isso ajuda muitíssimo aí, tá? O YouTube, né? Divulgar o nosso canal, tá bom? Bora lá, é isso aí, um beijão no seu coração. Fique com Deus, que Deus abençoe a todos vocês. Ilumine o caminho de cada um de vocês. Um beijão no coração, fique com Deus e até a próxima. Bye!